Bem, pessoal, agora 21 horas e 21 minutos aqui na Espanha, no Brasil, 16 horas e 21 minutos. Vocês vejam que hoje de manhã eu havia reportado que a Ada havia perdido a nossa canaleta virtual de alta e agora, muito provavelmente, ela tá fazendo uma figura congestional aqui, muito provavelmente, um triângulo. E ao final dessa cunha aqui, dessa congestão, ela deve dar um beijinho na nuvem de chimorro, aquela agulhada básica. Para depois se desdobrar, possivelmente numa movimentação ascendente. Daqui a pouco eu vou reanalisar a BTC para ver exatamente qual foi o tamanho do estrago dessa agulhada. Vocês vejam que, mesmo com a brutalidade dessa queda, levou a Ada para a mínima de 2 dólares. É, quer dizer, ela chegou a fazer uma, um all time high no dia 2 de setembro. Em 3 e 10%, ou seja, uma correção brutal de trinta e poucos por cento, mas enfim, assim é o mundo cripto. Agora, muito provavelmente, a gente inicia esse período congestional. É, depois dessa queda brutal, agora o mercado vai dar uma lateralizada, as altcoins, principalmente de altíssimo octanagem, muito sensíveis a, a essas agulhadas brutais da BTC que chegou a bater 42.800 e pouco no auge da queda. Elas, essas altcoins mais sensíveis acaba, acabam se lateralizando para depois reagir. Mas enfim, é muito previsível essa movimentação das criptos. Isso é justamente para liquidar os alavancados. Eu tava. É, eu tomei conhecimento de pessoas alavancadas vezes 5, vezes 10, vezes 20. E o mercado não tem dinheiro para deixar todo mundo multimilionário e acaba tendo que liquidar. Zerar essas posições mega alavancadas para voltar a subir com alguma leveza. Então, pessoal, a, o, o viés de alta se mantém na projeção de 26 períodos aqui no diário, a nuvem de Shimoku se mantém esverdeada com uma espessura bem interessante. Lembrando que essa espessura aqui vai servir é, de como um poderoso suporte quando a Ada alcançar. Esse, essa cunha desse triângulo aqui, ela muito provavelmente vai promover uma explosão ascendente, sempre dando um beijinho aqui na nuvem de Shimoku, como é, é previsível dentro da, da análise técnica. Tá, pessoal? Vejam que ela mal perdeu aqui a, o canal. Ela chegou a agulhar para fora do canal de Keltner, mas acabou retornando de volta para dentro do canal. O viés de alta se mantém, vocês vejam que a exponencial curta e lenta ainda estão nos quadrantes mais tópicos da banda superior da métrica aqui no MACD. Tá bom? Daqui a pouco eu reanaliso a BTC. Eu tinha feito uma análise ali no auge do olho do furacão. Agora eu volto a, a reanalisar a BTC daqui a pouco. Esse Essa movimentação selvagem foi só para dar um sustinho de alegria nos Cavaleiros do Apocalipse, mas já já eles voltam para suas respectivas hibernações. Daqui a pouco eu volto com a análise da BTC, que agora tá, tá se lateralizando aqui, tá bom? Grande abraço,